Roya! Chitari! Zen! Yeah, Zenas! O homem tem no reunir, não está na sense nem. Terão aí a hora que a vineca de tubap. Yeah! O rato de pobre teve, vamos ver o que vai faltar. Desocula na. Terão aí dem resto, leque bossu. Diga no, já supermarché lugo. Uau! Supare, que serve lágrima. Daqui faz líquido ou avec carte. Mas gênero com uma carta wave ou aplicação. Faz a wave. Uau! Como tu vai vir, não é? Avec carte, bande bande ou não? Bande bande. Tem, bom, tem, zapulada. Tem, Lucy Gênero Nechnak. Tem, eu amo sim o code promo Ombre 20. Ombre 20. Se eu me cordugale, também é uma redução 20%. 20%? Se chama Achaia. É, Lou Nechnak. Uau, Gisnak. Tchum! Motor tem, amo, amo, Google Pobre tem. Uau, uau. Rich, rich, no tudo. Na África, eu vou ver o de Otorek. Uau, uau, uau. Mashallah, eu vou dizer. Se hala, que a sorte de Vilheiris. Amostra a bomba. Tchum! Deu correto.